Fala galera, aqui quem tá falando é o Jonatas Mota e tô passando pra dar um recado super da hora pra vocês, se liga só. Você que tá procurando uma boa aula e por um preço melhor ainda, esse vídeo é pra você. Eu tô passando pra divulgar as minhas aulas, eu vou estar deixando aqui meu telefone de contato aqui embaixo, vai estar aparecendo aqui em algum lugar, que é o meu celular também, é meu WhatsApp, pra você que quer conhecer os preços, os dias de aula, enfim. E você que já é guitarrista, já é violonista, já toca e quer melhorar suas técnicas, swing de mão direita, levada de groove, improvisação, dinâmica, não pode ficar de fora também. Entre em contato comigo, marque as aulas e vamos fazer boa música. Valeu! Santo Senhor, oh, yeah, now, São José.